Eriksen. Atenção ao cruzamento, remate e gol. Gol. Está feito o empate, Dele Alli. Destina estas jogadas muito bem construídas. Vamos ver aqui, há aqui um espaço descoberto entre o Matic e o Alonso. O Eriksen levanta a bola à vontade e depois coloca a bola, mesmo a cair na pequena área, à espera da incursão rapidíssima do Dele Alli. Este é um dos pontos mais fortes do Tottenham. Já tínhamos alertado para esta situação. A forma como o Alli rompe em direção à baliza contrária. Desmarcação fantástica. Gol muito bem construído. De um lado temos o Willian, dois golos de bola parada. E do outro lado temos duas assistências.